Está a ser preparada em Bali a declaração conjunta do G20 que deverá condenar a invasão à Ucrânia num documento contestado pela Rússia. O dia da cimeira ficou marcado por encontros bilaterais e pelo discurso de Volodymyr Zelensky. O documento ainda está a ser preparado para ser apresentado de forma oficial na quarta-feira. As agências noticiosas tiveram acesso ao rascunho da Declaração Conjunta do G20, que deverá condenar a guerra na Ucrânia. O texto destaca o imenso sofrimento humano e as fragilidades provocadas na economia global, tais como o abastecimento energético e a segurança alimentar, e representa as vozes de 19 intervenientes na cimeira, deixando de fora a Rússia. Sobre a Ucrânia, os Estados Unidos e os seus aliados foram bastante agressivos hoje durante as discussões, culpando a Rússia pelo que eles chamam de agressão não provocada contra a Ucrânia. Sabem que, quanto mais falam sobre a agressão não provocada, mais pessoas ficam convencidas de que a agressão foi provocada por eles. Após reuniões com Emmanuel Macron e Olaf Scholz, Sergei Lavrov acusou a Ucrânia de arrastar o conflito, afirmando aos jornalistas que é Kiev que recusa negociar com Moscovo ao apresentar condições irrealistas para alcançar a paz. Do lado oposto, Volodymyr Zelensky dirigiu-se aos países do G19, tal como apelidou a cimeira, para dizer que o tempo para terminar a guerra é agora. Não daremos à Rússia a oportunidade de esperar, reconstruir forças e lançar uma nova vaga de terror e destabilização global. Tenho a certeza de que precisamos e podemos pôr fim a esta guerra destruidora da Rússia de forma imediata. Durante o dia, os encontros bilaterais ficaram marcados pela reunião entre Emmanuel Macron e Xi Jinping, com o presidente francês a pedir ao líder da China para usar a sua influência junto de Vladimir Putin, de forma a trazê-lo para a mesa das negociações e, dessa forma, ajudar a terminar com o conflito na Ucrânia.